Benfiquistas, esta tarde vamos oferecer uma viagem dupla ao Dubai ao adepto do Benfica mais observador. Há uma hospedeira da Emirates em cada bancada do estádio. O vosso desafio é encontrar e fotografar uma das hospedeiras que não esteja na vossa bancada. Prontos para jogar? Onde está a hospedeira? 3, 2, 1... Carrega, Benfica! Hora de conhecer o benfiquista que vai ao Dubai com a Emirates. E a vencedora é...